Faz uma semana que o presidente Temer assumiu a presidência da República. Uma semana. Repare o comportamento de artistas ligados ao PT. Estão invadindo prédios próprios do Ministério da Cultura para protestar contra a administração das verbas que são transferidas irresponsavelmente para eles. Quando o artista está invadindo o ministério, sede de ministério nos estados, agências da Delegacia da Cultura, é para reivindicar para si verbas. Olha aqui, o Ministério da Cultura, através da Lei Rouanet, financia toda a produção do espetáculo. 1,5 milhão, 2 milhões, 15 milhões, 17 milhões, como todo mundo está lendo na internet, houve esse financiamento. E quando o Ministério da Cultura financia isso, a bilheteria tinha que ser dividida, tinha que voltar para o governo, não é? O investimento do Estado tinha que ter algum retorno. Toda bilheteria fica para o artista depois. O povo banca a peça e o artista do PT é que ganha o lucro da bilheteria. E esses caras ainda se acham no direito de invadir o Ministério da Cultura para reivindicar mais dinheiro público. É um escândalo de gravíssimas proporções.